A Câmara de Vereadores aprovou a proposta do Executivo de reposição salarial de 3,83% aos servidores municipais de Foz do Iguaçu. Conforme o projeto, o percentual é referente à composição de perda salarial acumulado de maio de 2022 a abril de 2023. É importante porque atinge a todos. O percentual, claro, que é simplesmente a reposição. A gente luta sempre, claro, que seria o ideal ter um ganho real, mas vem de boa hora. E também lembrando que nós temos 5,21% da data base anterior, que em setembro vai ser negociado também a forma de pagamento. Claro que nós pedimos que seja integral naquele momento e também a implantação dos retroativos, que tem de ascensões, progressões e tudo mais. A medida vale também para aposentados, pensionistas e comissionados. A proposta agora segue para a sanção do prefeito. É claro que a gente sabe, talvez, que, por exemplo, o sindicato, alguns órgãos ainda gostariam que o reajuste fosse maior. Mas o governo nunca se negou a isso. O problema é que agora nós temos uma situação e, se fizermos algo contrário a isso, nesse máximo que já foi dado, isso poderá ser acarretado e respondido aí justamente perante aos órgãos competentes. Câmara de Foz, a Câmara de todos nós.